Não importa o quão ruim tenha sido seu dia, sempre tente encerrá-lo com pensamentos positivos. Boa noite a todos, queridos amigos e amigas do canal Encontro Divino. Neste momento de serenidade que marca o fim deste dia, queremos expressar nossa profunda gratidão por todas as bênçãos que recebemos. Cada novo amanhecer nos traz não apenas luz, mas também oportunidades para aprender e crescer. Neste momento sagrado de oração, ao contemplarmos as palavras de Jesus no Evangelho de Marcos, capítulo 3, versículos de 31 a 35, somos lembrados da importância de nossa conexão espiritual, não apenas com nossa família de sangue, mas com uma comunidade maior, onde a vontade de Deus nos une como irmãos e irmãs. Nessa leitura do Evangelho de Marcos, Jesus nos revela que o verdadeiro vínculo familiar vai além das relações biológicas. Ele aponta para uma realidade mais profunda e espiritual. Somos todos membros da família de Deus, interligados pela nossa obediência à vontade divina. Isso nos lembra da necessidade de estender nosso amor e compaixão, não apenas aos parentes consanguíneos, mas a todos que encontramos em nosso caminho. Precisamos compreender que a verdadeira família é aquela que se forma através do amor, da aceitação e do entendimento mútuo. Assim, à medida que encerramos este dia, que possamos refletir sobre como podemos viver de acordo com a vontade de Deus, em nossas próprias vidas. Que possamos encontrar maneiras de estender nossa mão amiga para ajudar o próximo, de praticar a empatia e a compreensão, construindo laços que transcendem as barreiras superficiais da relação de sangue. Neste momento, gostaríamos de fazer um pedido especial a todos vocês que nos acompanham. Se estas palavras tocaram seus corações e os fizeram refletir sobre o amor e a unidade em Deus, pedimos que considerem deixar um like neste vídeo, para compartilhar essa mensagem de esperança com mais pessoas. Se ainda não o fizeram, convidamos vocês a se inscreverem em nosso canal, para continuarem a receber inspirações espirituais e palavras de sabedoria. Além disso, não se esqueçam de ativar as notificações, para que vocês estejam sempre atualizados com nosso conteúdo. Hoje, ao nos reunirmos neste sagrado espaço virtual, com nossos corações carregados de gratidão, agradecemos ao Senhor por mais um dia de vida, por todas as bênçãos que recebemos e pelas lições que aprendemos. Cada momento é um presente de Deus, e por isso somos profundamente gratos. Nesta passagem poderosa do Evangelho de Marcos, Jesus nos ensina sobre a verdadeira essência da família. Ele nos lembra que, independentemente dos laços de sangue, somos todos irmãos e irmãs na fé, unidos pela vontade divina. Em um mundo frequentemente marcado pela divisão, estas palavras nos guiam para a união e amor incondicional. Em nossas orações, elevamos nossos corações em súplica. Te pedimos, Senhor, que olhes com misericórdia por aqueles que sofrem em nossa humanidade. Pelas pessoas em situação de pobreza extrema, dá-lhes esperança e meios para um futuro melhor. Para os refugiados e deslocados internos, sê seu guia e abrigo seguro em terras estrangeiras. Pelas vítimas de violência doméstica e abuso, concede-lhes força para romperem essas correntes e encontrar paz. Pelos encarcerados, que eles encontrem arrependimento e redenção em Ti, Senhor. Por todas as crianças em situações de risco, protege-as, Senhor, e guia seus passos para um futuro brilhante. Pelas pessoas com doenças graves e crônicas, dá-lhes conforto e cura, e ajuda-os a encontrar significado na sua jornada. Para as pessoas com deficiências, que sejam abraçadas pela sociedade com amor e aceitação. Senhor Deus Pai,
olha com especial ternura pelas minorias étnicas e grupos marginalizados. Que encontrem dignidade e igualdade, em teus olhos e nos corações dos outros. Para os idosos em situações de isolamento, envia-lhes companhia e amor. Para as vítimas de desastres naturais e áreas de conflito armado, traga esperança e restauração. Deus Pai Todo-Poderoso, pedimos por aqueles que governam nosso mundo. Concede-lhes sabedoria para tomar decisões justas e compassivas, guiados pela Tua vontade divina. E agora, Senhor, queremos pedir a Tua bênção sobre todos que acompanham o canal Encontro Divino. Abençoa-os com Tua graça e amor, guia-os em seus caminhos e enche seus lares com paz e harmonia. Neste momento, queridos irmãos e irmãs, pedimos também que nos ajudem a espalhar esta mensagem de amor e esperança. Se estas palavras ressoaram em seus corações, por favor, deixem seu like, inscrevam-se no canal e ativem as notificações, para que possamos continuar compartilhando a palavra de Deus com o mundo. Compartilhem este vídeo e deixem seus comentários, para que possamos fortalecer esta comunidade de fé. E antes de nos despedirmos, queremos lembrá-los de que, amanhã de manhã às 6 horas, teremos um momento especial de oração. Convidamos todos vocês a se unirem a nós, nesse momento de comunhão e reflexão, onde poderemos juntos renovar nosso compromisso com a vontade de Deus. Que todos tenham uma noite abençoada, cheia de paz e serenidade. Que os ensinamentos de Jesus continuem a guiar nossos passos, nos lembrando da importância do amor, da família espiritual e da obediência à vontade divina. Boa noite e que a paz de Deus esteja com todos nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.